vamos ver o jogo de futebol do irmão da Dasha. Fomos barrados ali no setor à 7 às 5. Estás pronto, jogador? Eu não o gosto de ninguém. Está um mar altíssimo, perigosíssimo. Eu estou na minha praia. Como é que é, meus dogs? Sejam bem-vindos a mais um vlog. Hoje estou na minha zona e vamos ver o jogo de futebol do irmão da Dasha. A Dasha é quem está a filmar o vlog de hoje. Alô! E vamos ver o jogo de futebol do Kirill, que é o irmão dela. Vocês também já o conheceram no outro vlog, no vlog dos cartos. E é isso, está aqui o pai da Dasha. Привет. Здорово. Как дела? Все равно хорошо. Красиво? Ага. Видимо, не бросил. И я лишь вам. Красиво. Chegámos aqui ao estádio do Sporting, vamos ver o jogo do Kirill. Digo já que o gajo é alta coxa, estou a brincar. E depois vamos ao surf, às 4h30 da tarde, vamos ter com a Pipa e com um pessoal da stream dela para fazermos surf. Já não faço surf há bué da tempo também, acho que vai ser fixe. Portanto, já, é isso. Um abraço. Olha, está aí o gajo. Olha o gajo. Está aí o gajo, jogador profissional. Está aí o gajo. Como é que estás? Hã? Então, como é que é? Vem o quê? Anda cá a falar direito. Então, diz lá olá às pessoas. Diz lá às pessoas. Como é que é? Hoje vais jogar contra quem? Contra as escolinhas. Escolinhas? Ok. Isso bem. Vou estar a ver, hein? É bom que marques dois golos, um para mim e outro para a Dasha. Ok? Está bem? Vai tirar a garrafa de pôr. Estás nervoso? Tá. Vais jogar a que hora? Vais jogar a que hora? O quê? Ontem ganhamos os dois jogos. E marcaste um golo? Se não marcares um golo hoje, ficas-me a dever serviço de entrega mesas em casa. Vais ter que me trazer tudo quando eu pedir. Durante uma semana. Aceita? Sim. O pai está full nervoso. Hã? Estás full nervoso. Segura aí. Fazer uma massagem ao jogador. Você já é o jogador. Estás pronto, jogador? É para marcar, tá? Setor A3? Nós não precisamos de bilhete para entrar nisto. Vamos agora entrar. Eu acho que nós precisamos de bilhete para entrar nisto. Ela é que está a dar cap. Afinal não, se calhar. Afinal não. Estão todos a passar a frente. Tem que entrar por aquele lado. Ok, obrigada. A5. Fomos barrados ali no setor A7, A5. Agora vamos para A3. Ok, mas já vi isto. Acho que nunca tinha vindo ao estádio do Sporting, acho eu. Já vi. Está ali a fundo. Minha primeira vez no estádio. Nunca tiveste em nenhum estádio? Não. Eu acho que é a minha primeira vez aqui no estádio do Sporting. Ai. Ok. Como é que estão a gritar? Nós somos campeões num dia destes, mano! Bem, já ouvi dizer que a mãe da Dasha vai gritar muito. Muito! Vai chamar tipo pessoas de nomes de mãe, Tiago! Vai gritar muito, eu vou tentar estar atento. Bem pessoal, não conseguimos ver o jogo do Kirill, porque o Kirill está a jogar mesmo no campo ali ao fundo, ou seja, mais de longe de nós. Mas eles ainda vão trocar. Mas eles vão trocar de campo, entretanto, espero eu. Para de morder os dedos. Esse gajo tem a mania de morder os dedos.
O que é que ficas em dedos? Vocês não viram os dedos deles? Olha os dedos. Está a esconder. Tinha para buscar, porque é a trincolada que eu não tenho dito. Veja, veja, veja este maluco. Estás muito bonitinho. Yeah, obrigado. Estás muito bonitinho. Para morder, para morder. A minha mãe disse que vai Francisco, eu compro na farmácia pomada especial. E na mágica eu te bebo de xiznate. Pomada especial. Tu? Very gay. Gay? Gay. Chute gay, chichu. Gay. Homem? Homem? Não, gay. Eu prefiro... Ah, não, esse é certo. É gay. Eu não gosto gay. Get out! Dá mais! Dá mais! Olha o Kirill, the fuck, bro? Acabaram de pôr o Kirill outra vez sentado no banco. Isto não é bom, ele não está com boa cara. Kirill, mostra assim. Porque eu discuti com o treinador. Estou muito idão. Попало. Мы не ну, так вот я поп. Бова! Молодец! Молодец! Рука! Давай! Что не отбывает? Boa! Дивися, сейчас задію. Молодець! Він не пробиває. А ти бігав вперед, давай. Слава Богу. Ganhamos! É para não roer os dedos. É para não roer os dedos. A Dasha tirou uma foto ao capô, portanto à mala, à bagageira, à porta da bagageira do Tesla, já com a cor posta. E esta é a reação da mãe dela. O que é isso? É o carro. Eu vou pôr a preto e branco, não dá para ver. Yeah, tipo, esta parte aqui está a cor, só que vocês não sabem qual é a cor. Então cá de sábado. Muito... Não gostas? Muito... Oh! Muito chamativa. É. Gosto. É... Mentira. Не, подожди. Gosto para mim. Gosto para ela. Para mim não. Muito chamativa, muito cute. Epá, yeah, realmente aí parece estar muito... E eu também estou tocando a fotografia, não estou a mudar o luxo. Marcou o golo, queria... Kirill acabou de marcar o golo e nós não apanhámos, mano. Está muito longe, não dá para ver sequer. Marcou o golo, vamos! Seres humanos bué pequenos. Não estou a ver o Kirill. Não estás a ver? É eu para o café. Contaste? Vai lá, já. Veja lá. Quem é? Então, quantos gols é que marcaste? Dois. Lindo. Olha, tu só marcas quando eu não estou a ver, mano. É isso que eu tenho a dizer. Olha, mostra lá o que é que te ofereceram. Oh! Mostra lá o que é que te ofereceram. Preso na... O vídeo que nós fizemos. Está que mandei para lá a foto. Nós só temos dois nachos, mas eu mandei para lá a foto. Está aí o gajo. O verdadeiro.
você. Ainda tenho. Já não tenho. E na Ferrari? E aí? É a Ferrari. Você pode. Tome. Faz lá as magias. Quais magias? Então, o que é que achaste do jogo? Pá, achei bacana, só que a maior parte do tempo ele estava no oposto do campo, a gente não conseguia ver nada, né? É. Eles já são pequeninos por si próprios. Por si próprios. Imagina agora jogarem bem de longe de ti. Olá! Kirill, faz aí duas flexões, és homem. Duas flexões, és homem. Sei quanto mais um chapéu. Já estamos aqui com a Pipa e com o Hugo. Eles convidaram-nos para irmos mandar uma surfada em live stream. Não sei como é que isto vai funcionar. Não sei. Tens a GoPro? Tenho. Tens a GoPro? Tenho. Tens o drone? Tenho. Ui. Eu vou inventar qualquer coisa, isto vai funcionar. Vai ser bonito. E a ganda rooftop isto aqui, mano. Esquece. Melhor que o sino, melhor que o sino. Não. Cota Merricks. Como é que é? Cota Pineapple. Filho da mãe. Jabu sabe, Jabu sabe. Pineapple nada aqui. Mano. É cabelo especial. Esse cabelo faz tudo. Trança, caracóis, totó, faz tudo. Este cabelo faz tudo. Não, não faz. O meu não faz, o meu não faz. É isso. Vamos então surfar agora. Já não surfo há muito tempo. O pessoal está agora a vacilar, estão a querer, em vez de irmos surfar, alugar uma gaivota. Mas pronto, é pá, o mar não está muito grande, mas até agora, de vez em quando aparece peixinhas, está onda fixe, está onda fixe. Yeah, boa da fixe, mano. Boa da fixe. Está top, bro. Vão lá surfar. Café é leão. Já vou saber, minha mano. Sui! Vou deixar a t-shirt aqui, né? Já, deixa aí. Controlas aí a situação? Puto, está a brincar comigo. Já vou saber, minha mano. Mano, se tiver com frio, vou mijar para dentro do fato. Olha que não, vai. Aquilo. Depois vão. Aquilo chupa, estás a ver? Está todo assado. Imagina. O fato cola-se todo, cola-se ao buraco onde sai o xixi. Então é uma sensação mesmo horrível, mano. Então um conselho, não mijes. Não mijes, mano. Eu vou mijar aqui. Fora. Estava a regar as plantas. Full estrelopiteco. Estava a regar as plantas. Full estrelopiteco. Estrelopiteco. Hã? É pá, já me perdi o caralho. Acho. Fija na pura! Foda-se! Fija na pura! Xê, o mundo é mesmo feito para 1,70m no máximo! 1,70m no máximo! Tipo a altura da dose! Agora não consigo mais com o careca! Mano, não podemos mostrar os mamilos na cerimônia. Ah, será que mete hot tubs and pools and beaches? Pragmático, gajo, tipo pragmático. E ela começa a stream. E ele, não podemos mostrar mamilos na stream, mano. Olha aí. É. Olha, digo-vos já uma cena. Se vocês não subscreverem, é porque o bicho papão vai chegar à vossa casa às 3 da manhã e vai fazer trim, trim. E tu quem é? Abres a porta e. Subscreve! Sim! Está para isso, super! Não, não, não! Não, não, não! Ah, está bom, está! Estás a ver? Estás a ver?
Está entrado. Está entrado? Está entrado. Que craque, João! Tá top, bro! Incrível! Isso vai entrar! Ai ai! Estás como? Trejado! Trejado! Trejado mesmo! Já buçado, minha mano! Musta rapa de surf! Estás puto morangos com açúcar, mano! Simão, não faças isso, bro! Ele ainda está nos pés! Ainda estás aí, mano! Mano, eu fiquei o pato ao contrário, mano! Não sei, mano! Vai lá te comer! Vai lá! Mano, estou cheio de areia no cu, mano! Não faz grande coisa! Eu vou safar assim! Vai safar assim? Sim! Bom. Frase elevador com areia, surfa a tua onda e não a dos outros. Eu não vou fazer o espaço. Eu estou na minha praia. Mano, vai gravar aquele pinguim, mano. Olha aí. Olha aí. Olha aí. Então, minha caralho, no cu do gajo. Roubar o cu do Hugo. Mano, parece aqueles bonecos. O que se passa ali? Tipo, os surfins têm pequenino, estás a ver? O que é que se passa aqui? Eu não consigo chegar. O que é que se passa aqui? Bem, estamos a caminho da água, está um mar altíssimo, perigosíssimo. Temos de ter cuidado com as ondas. E é isso, bem? Agora é só mesmo filmagens de drone, né? Yeah. E aí, rapaz, acabei de vir da água, foi muito bacana. A cena é que, já fui só à toa, esqueci-me de passeira na prancha, tudo, aquilo estava a escorregar bué, mas ainda deu para apanhar umas. Acho que tenho que vir mais vezes, mano. Para bué, tipo, surf uma vez por ano, é bem estúpido. É. Tenho que vir mais vezes. Aí, estás com o vermelho. Eu sei, é sempre assim. E tu devias me ver quando eu estava a surfar quase todos os dias, mano, quando morava aí. Eu ficava com a cabeça preta e o resto branco. Ei. Tipo, ia com uma t-shirt ou uma camisa, ficava tipo com full pantera negra mesc. Então, Pipa.
Como é que foi? Ainda estou a recuperar. Eu estou muito vermelha. Estás assim na... É logo. Mas já, eu curti muito. Foi muito giro. Conseguiste fazer logo? Consegui fazer a live. Estava tipo, parecia que estava perdida no meio do mar. Tipo, só sei tipo, é da água e eu no meio. Mas foi fixe, foi muito fixe. Vamos jantar agora ao Nana Petiscos, que é um restaurante que eu lhes aconselhei a ir, que é aqui na costa. Então... Ai, então, espera aí. Bem que é? Curtiste? Mano, estou a surfar muito, cara. Apanhaste aquela mesmo que eu lhe dei assim. Yeah. Yeah. Surfaste bem. Nunca gostei de brincar. Subscreve, ou então quando eu te vi na rua vou-te roubar o móvel. Ai, eu amei. Ai, ai. É que sei. E full do nada estavas a falar russo? Apanhei algum... Yeah. Ela é russa. Ela é russa e meio ucraniana, acho eu, ao contrário. Estamos a falar um pouco, mas já, consegui apanhar umas andinhas, não é americano. Estou cheio de fome, estou cheio de fome. Ah? Ela está-me a papar o cubo, consegues apanhar isto? Não tenho bateria. Dá uma olhadinha. Ai, que horror! Eu Abelha no carro! Shelly! Abelha no carro! Mora-se! Já vi! Agora onde? Vá lá! Arrepiei-me todo! Eu nem vi! A pipa full descontraída! Não, mano. Ninguém? Não, saiu, eu vi! Ninguém, tipo, está a abelha, uma pessoa! Não está aí ninguém! Não está aí ninguém! Ela precisa de boa atenção. Se algum dia acabarmos e tu começares a namorar com a Dasha, ela precisa de boa atenção. Eu dou-te um livro de instruções depois. Obrigado. Então, já, viemos aqui ao Nana Petiscos comer depois de uma surfada, estamos cheios de fome, bem cansados e o dia está muito bonito. Fiquem só aí com o pôr do sol com as imagens do drone. Let's go! O Ruivo já está aqui muito craque. Então, está top? Está top. Incrível. Está incrível. Para os homens. Saúde. Full Coca-Cola. Saudável. Coca-Cola desde quando foi saudável. Não importa. Não era que tu gostavas bem de cerveja? Não, estava lá. Até para quem está a pedir uma Coca-Cola? Eu sou responsável. Achas que uma cerveja pode fazer alguma coisa? É tipo assim, tipo, nas costas. Eu apanhei multas, mas foi por generosidade, não por embriagação. Ontem do caralho, mesmo do caralho. Do nada chegou bué da comida, mano. Estamos cheios de fome. Não para. Pessoal, o Américo é um gajo que está a fazer vlogs há 42 dias. Nem e não prepara as câmaras, não prepara as baterias, não prepara as merdas. Tipo, é sempre lega, é do tipo, mano, então, filma aí, precisamos de content. Estás a ver? Mano, ele está aqui a vir para o pé de mim, estás a ver? Mano, isso é precisamos de content. Isso é mentira, precisamos de content. Mano. E ele assim, mano, não temos bateria, mano. Hoje eu disse, então, mas porquê que não estás a puta das baterias carregadas? Mano, não temos bateria, mano. E eu, bro, tu és o filmmaker, tu tens de trazer as baterias carregadas, mano. Isso é full mentira. Eu avisei ao Ruivo três vezes. Quando saímos de casa, eu disse, olha, mano, vamos chegar. Tipo, porque ele entregou uma câmera, já estava com 50%. E eu disse, olha, isto não vai chegar para lado nenhum. Esse é o final da história. Espero que tenham gostado do vlog e fiquem vivos para o próximo, seus cães.